eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste sabadão 18 de dezembro de 2021. E a bola da vez, vou estar mostrando mais um tutorial para o modo diretor, tanto para o PS4, PS5 e Xbox. Tá, galera, siga o tutorial e não pule o vídeo, porque neste tutorial eu vou mostrar como congelar máscaras e também está trazendo mochilas, bolsas lá do modo diretor. Então deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, vamos lá. Para quem nunca fez, né, sugiro que vocês assistam o primeiro vídeo que eu trouxe ontem aí, um tutorial completo para iniciantes. Ok? Vamos lá. Estou aqui em última localização, em frente qualquer loja de roupas, porque depois a gente vai precisar de estar vindo para cá. Tá? Feito isso, vamos até o modo história, onde tudo começa. Ok? Chegando aqui, a gente vai entrar no modo diretor. Apertem o menu de interação, entrem no modo diretor. Como o vídeo que eu mostrei ontem, né? Vocês têm que adicionar a ave e tal. Então, beleza. Vamos lá, ó. Atores. Tá, galera? Animais. Para quem já adicionou a ave, assista o primeiro vídeo. Adicione aos favoritos com triângulo ou Y a ave que você estiver aí, menos a galinha. Cancela isso aqui. Venha em personagens do online. Pode ser tanto feminino quanto masculino. E vamos adicionar também aos favoritos, com triângulo ou Y. Feito isso, cancelem isso aqui. Escolher atores favoritos. Coloquem setinha para baixo. Fiquem segurando e percebam que não vai duplicar a ave, ok? Então, quando isso não acontece, obviamente que a gente tem que voltar para o modo online, tá, galera? Então, olha só, sair para o modo história. E daqui a gente vai fazer uma sessão apenas de convite. Bom, galera, já de volta, a gente vai entrar aqui na loja de roupas, obviamente, e vamos comprar um macacão, tá? De corrida. Se você já tiver aí no seu inventário, basta colocar ele, ó. Qualquer um desses, tá, galera? Com o Swift logo, ok? Porque a gente vai bugar com estes macacões aqui. Então, vou comprar este, vou salvar no primeiro ou no último slot. Vou deixar aqui como padrão. E daqui a gente vai para a loja de máscaras. Exatamente, tá, galera? A gente vai necessitar colocar uma máscara, que é aqui, ó, máscaras táticas, a número 49. Esta aqui, que é Forças Especiais, preto. Vamos salvar em cima do macacão. Tá no último aqui, ó, padrão. E agora, galera, vamos colocar outro traje que você tem aí. Pode ser um traje padrão mesmo, tá? Qualquer traje. Em cima desse traje, a gente vai ativar o paraquedas e vamos colocar o paraquedas de Israel.
Este método é pra gente estar trazendo as bolsas, tá galera? As mochilas. Agora vamos em um paraquedismo que esteja perto da corrida contra o relógio. Está lá no aeroporto, então vamos entrar. Paraquedismo. Vamos colocar para jogar. Vamos pular com o quadrado. Abriu paraquedas. Tá, galera? Aqui agora é só puxar o telefone e quicar do serviço. A gente vai aparecer. Veja só que o paraquedas vai sumir. Ok? Então vamos pegar aí novamente ou a opressora MK2 ou um helicóptero de chefe. Vamos tomar aqui uma altura bem considerável. Abro aqui o paraquedas, abro o menu de interação e deixo o cursor em cima do traje que a gente salvou lá na loja de máscaras. Assim que ele colocar a mão no paraquedas, a gente vai clicar no traje. Olha só, colocou a mão? Então clica. Tem que dar a bolinha carregando aqui embaixo, tá galera? Olha só, no canto inferior direito, tem que carregar, carregou, olha lá. Abre o menu de interação, paraquedas, e tem que estar assim, invisível, ok? É porque bugou o paraquedas. Agora já estamos prontos para trazer as mochilas lá do modo história. Pegue um veículo aí, pode ser de NPC. Desafio contra o relógio, ative aí com setinha para direita, setinha para baixo, venha no Franklin ou no Michael, enfim, e vamos para o modo história. Chegando aqui, novamente e definitivamente vamos entrar no modo diretor. Vamos ficar aqui não muito tempo, tá galera? Igual no outro vídeo passado, porque aqui é bem mais tranquilo. Chegamos aqui, escolher atores do favoritos. Setinha para baixo, eu sugiro que amarre aí uma borrachinha, né? Porque agora as aves vão começar a duplicar e temos que permanecer aqui de 25 a 30 minutos. Exatamente, tá galera? Paciência aí para fazer o modo diretor, ok? Assim que tiver quase chegando o momento, tá galera? Eu vou voltar aqui com vocês, ok? Vamos nessa aí. Bom, galera, aqui já é o momento que já se passaram 26 minutos, 27. O personagem vai passar para a gaiola. Olha só, passou. Então segurem mais aí um pouco, porque o personagem pode voltar para dentro do trailer. Olha só. Olha lá, voltou. Então a gente precisa que ele fique dentro da gaiola. Então eu sugiro aí mais um minutinho ou dois aí, tá galera? Até que bugue totalmente, tá? Vou dar mais um corte aqui para não estender mais ainda. Então aqui, ó, já foi o momento. O que que a gente vai fazer, galera? Vamos remover a ave. Já removi. Cancelo, atores, praianos, quadrado umas duas vezes, cancelo, tá galera? Olha só, cancelo, escolher atores, atores, praianos, tá? Fã do calçadão, quadrado duas vezes. Isso aqui tem que fazer rápido, tá galera? Olha só, vamos lá, ó, cancelo, atores, favoritos, vai em atores, praianos, quadrado duas vezes, tá? Cancelem, escolher atores, atores, praianos, quadrado duas vezes, mas isso tem que ser muito rápido para tá bugando o Swift logo, tá galera? Coisa aí de 10, 12 minutinhos já vai estar congelando o Swift logo. Tá? Então presta atenção, ó, cancela, escolher atores, atores, praianos, fã do calçadão duas vezes, ó, ok? Cancela, escolher atores, atores, praianos, fã do calçadão duas vezes, cancelem. É muito rápido isso aqui que tem que fazer.
Veja só o momento, tá, galera, que vai congelar. Se passaram aqui 12 minutinhos, tá? Olha lá no personagem que vai congelar o Swift logo, tá, galera? Olha lá. Olha lá, congelou, tá? Quadrado. Tá em cima de fã do calçadão. Congelou. Agora a gente vai procurar, tá, galera, duas máscaras que a gente pode congelar mais fácil e voltar aqui depois para buscar os trajes. É a do biscoito sorrindo e a do pinguim. Agora, se você quiser fazer trajes, buscar trajes, levar trajes, melhor dizendo, em definitivo, sem voltar aqui, então você vai escolher uma dessas máscaras aqui. Essas máscaras não tem como voltar aqui, somente a do pinguim e a do biscoito. Então aqui também já dei um corte, é o momento que eu vou encontrar a máscara do biscoito. E o que que a gente vai fazer para adicionar aos favoritos? Setinha para baixo em cima de marombeiro. Olha aqui. Aí sim a gente vai adicionar aos favoritos. Não pode ser em cima do fã do calçadão. Ok? Então olha só. Em cima de marombeiro. Agora eu venho aqui, cancelo. Atores. O GTA Online a gente vai remover, galera. Exatamente. Vai ficar só o marombeiro que a gente adicionou. O traje com a máscara e com o Swift logo. O que que a gente vai fazer? A mesma coisa da primeira etapa. Vamos congelar mais 12 minutinhos aqui, tá, galera? Porque agora é para congelar a máscara. E aí vocês vão poder levar qualquer traje, obviamente, que não tenha nenhum acessório natalino, mãos peludas, não pode, cachecol de Natal, tá? Sapatos de Natal, nada disso. Olha só o momento que já se passaram aqui também mais 12 minutinhos no relógio, tá, galera? Olha lá que a máscara congelou. E aqui agora é hora de vocês estarem procurando aí calças, meia canela, pode ser essas aí também, mochilas, porque a gente fez o método para tá levando a mochila, tá, ok? Então, fiquem à vontade que se você congelar com esta máscara do biscoito sorrindo ou do pinguim, vocês vão poder voltar aqui, que eu vou mostrar num outro vídeo, como voltar aqui e buscar os trajes que ficaram aqui. Vou dar mais um corte aqui, porque eu vou selecionar os trajes, tá? Não tenha pressa, tá, galera, para selecionar os trajes, ok? Olha só. Já selecionei os meus aqui, ó. Vou pro último traje, tá, galera? E aí, olha só. Vou selecionar essa calça vermelha, que eu vou buscá-la depois. Triângulo, né? Para adicionar aos favoritos. E aqui tá os 10 trajes que eu selecionei. Selecionei uns 4 com a máscara, com esta máscara, né? Pra mim tá buscando depois. Tá, galera? Olha só. E coloquei essas outras máscaras que não dá pra buscar depois. Isso aqui é pra levar agora, tá? Com a mochila, só para dar um exemplo e mostrar para vocês. Então eu selecionei 4 ou 5 máscaras que eu vou voltar e buscar, e essas aqui que está com mochila que eu vou levar agora. Eu vou levar é só para dar um exemplo mesmo. Então eu vou levar este traje aqui, vou clicar com X, vamos sair do modo diretor. Obviamente, né? Sair do trailer. Chegando aqui fora, não apertem nada, tá, galera? Para não haver nenhum risco de dar tela azul. Dá uma andadinha aqui, aperta o menu de interação e vamos sair do modo diretor. Olha só, vamos lá. Sair do modo diretor.
chegando no modo história, é aquele esquema, tá galera? Faz uma horinha aí, um tempinho aí, vamos correr, apertar o quadrado e apertar o option ou start, com ele no ar, olha só. Vem aqui agora fazer uma sessão apenas de convite. Galera, modo diretor, como eu já disse no primeiro vídeo, é para quem gosta e tem paciência. Tem muitas coisas que dá para fazer no modo diretor e se der, se Deus quiser, eu vou estar trazendo para vocês. Chegando na sessão e bam! Tá aí, galera. A mochila que a gente trouxe, poderia ser a verde, qualquer outra mochila que vocês quisessem. Caso não apareça, registrem como chefe do seguro service, vá em estilo, gerenciamento, uma seta para a direita, uma para a esquerda, bem rápido que a mochila irá aparecer. Para estar salvando o método de sempre, vamos até a loja de máscaras, vamos sobrevoar aqui, saltar, obviamente, abrir o paraquedas e vamos cair com a cara lá dentro das bancadas, tá galera? Olha só, caiu aqui, já vai colocando setinha da direita e bam! Vem aqui e salve aonde vocês quiserem. Não é difícil, é para quem gosta, tá? E vai pegando a manha aos pouquinhos que dá para fazer muita coisa, né? E se Deus quiser, eu vou estar trazendo para vocês, ok? Espero que vocês tenham gostado deste tutorial mais uma vez. Dá para trazer também, tá galera, o crachá da IA, como eu mostrei ontem, e outras coisas que eu vou mostrar aí futuramente para vocês, tá ok? Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.